Prima diz que teremos chuva. Prepare-se para uma pista escorregadia. Deixa eu começar porque eu fui prejudicado. Mano, ô louco, meu carro não tá andando nada, cara, que isso?
mano, essa marcha aqui tá me zoando, né? Ó. Oh. É, dois BRs que estão na frente, então eu não tô chegando. Mano, calma, um freio, que isso? Mano, que isso, cara? A zebra, velho, louco. Mano, por que só o meu que sai de traseira ali, cara? Não faz sentido. É foda isso, né? Mano, o que eu quero desse carro aqui? Meu carro não para. O que tá acontecendo? Placa de 5, velho. Olha, velho, o carro não anda, cara. O que tá acontecendo? Ele está andando mais, o carro é igual, cara. Um Subaru BRZ. Não dá pra entender esse jogo, cara. Mesmo carro. Mano, é BRZ, cara. Todos são BRZ, mano. Por que que eles estão andando mais, cara? De reta eles estão andando mais. Tá tunado, só pode. Nossa, tá muito ruim, cara, a internet.
só tem kit, body kit. Dá aquela roubada, você não vê. Subaru BRZ, eles estão com carro tu, né? Original, velho.
Você nunca vai melhorar correndo apenas contra oponentes mais fracos. Então, que tal se desafiar elevando a dificuldade? Mano, como é que o cara vai correr aqui? Não dá pra ver nada ali. Cadê essas pistas montadas, mano? O cara que joga não erra, mano, porque não tem ruim de acertar a linha. Não tem praticamente, né? Os caras freando no meio da curva, ninguém freia no meio da curva. Ah. Thank you.
tu não gosta não, cara. Essa saída de traseira é meio estranha, cara. Tá ficando cuidado aí fora. Não entendi. Meu Deus, cara, é foda esse jogo, é muito carro, mano. Thank you.
É que é o reto, né? Não esses. Sabe, os caras cortam metade da pista fora. Não sei em que marcha que tem aqui na porta. É foda, ela é muito apertada. 200 carros. A pista é boa, mas não é pra tanto carro. Aí o primeiro abre, porque os caras não disputam com ele. Thank you.
vacilei, cara. Tá um pouco alto ainda o carro. De vencer a Copa de Pilotos Forza, eles vão gravar. Pesa tanto quanto um elefante, gera 1000 cavalos e tem a aerodinâmica de uma geladeira. Mas não pense que é brincadeira. Vamos ver o que consegue fazer contra um grid deles. Estes são os que os fabricantes construíram para suas equipes de fábrica para vencerem nas pistas. Em alguns casos, acabaram promovidos.
Boa escolha. Os caras cagam nas pistas, né, mano? Mano, meu caminhão não tá andando, cara. Que isso? Ah, para! O cara não acelera, cara, mano, na reta. Bug só pode, né? Tô começando não, meu caminhão não tá andando, cara. É foda, né, mano? Mano, olha isso. Mano. Mano, meu caminhão não anda, cara.
Olha, eles vêm muito mais forte, cara. Não faz sentido isso, cara. É tudo o mesmo caminhão, cara. Por que tá andando mais? Ah não, velho, não, tá errado isso aqui, cara. É o mesmo caminhão, tá andando mais por quê? Não, não tem por que acontecer isso. Não faz sentido, eu tô andando mais de reta, cara. É bug isso, não tem como, cara. .586 todos. Eles andam mais de reta. Eu vou dizer o quê? Por que que andam mais de reta? Se é o mesmo carro, não faz sentido, cara. Larga atrás, eu tenho que ficar esperando. Meu Deus, mano. Joga pra fora, mano. Sou eu e ele não. Ele não acelera, cara. Acelera, maluco. Trava, tá idiota. E anda mais ainda. Isso que é o pior. É assim. Não ganha isso. Olha, já anda mais direta, cara. Mas que é isso? Por cima, velho. No carro, mano, não era pra acontecer isso. Olha, olha o quanto ele tá andando mais. Como é que eu vou ganhar a corrida? Vamos. Não dá, mano. Eu vou abrir de novo. Não tem como.
foda é um só, né, mano? Se eu ganho um pra eu sair da cinza. Nossa, que aceleram na arrancada pra ver se eu ganho uma posição aqui. Meu carro não anda de reta, não sei o que acontece. Foi o bug que aconteceu. Olha isso, mano. Como é que tu vai correr? Os caras não correm. Olha. O de trás não tem como andar, mas ele não tem vácuo de ninguém, mano. E ele tá andando, mas eu não ando. Não sei o que aconteceu com o copo de novo, mano. Você não tem explicação. Aí no jogo só tem reta. E duas retas principal. Aí, vou fazer o quê? Vou ganhar forma pra ver. Ah, mano, isso não dá, cara. Não dá, não dá. Se passam, cara, isso que é puto que você vê, né? Os caras não passam muito. Se eles andam tanto, mas por que ele não passa o carro da frente? Ó. Olha, o sexto pro quinto. Simplesmente não dá, não consigo. O carro no caminhão não anda de ré. E a pista é uma pista de velocidade, não sei onde estou. Internet e o lixo também, pelo amor de Deus. Pode, cara. Esse negócio aqui. Eu tô atrás, eu não acelero. Olha ele atrás o quanto anda, olha. Olha quanto ele aproxima na reta. Por que isso? Vai passar, quer ver? Ó. Ó.
segundo não passa, cara. O primeiro é muito ridículo isso. Mano, meu tempo tá 1,19, cara. Tá errado, cara. Tá errado, né? Não dá, mano, não tem. O pior é o começo, isso que é ruim, o começo, porque eu acelero mais na arrancada e os caras não andam. Eu tenho que ficar esperando atrás, cara. Não dá. Como correr com esse carro assim? É moralzinha, falou. Não dá, mano. Não dá nem pra modificar. Porcaria do carro, velho. Correr com ele original, tudo sem potência. Pois aqui, ó. Eles estão só pra te pra travar o meu, ó. Ó, ele freia, mano. Eu perco toda a minha potência que eu tenho de sair. Ó. Fecha daí o cara. Senão ele fica puto. Não é de ficar bravo com um negócio desse. Eu vou baixar o nível, não tem o que fazer. Não tem como, não tem outra solução. A única coisa que dá pra fazer. Tô puto já com isso aqui. Não dá. Não dá, cara, não dá. É errado. Tem que. Vai, bota no último aqui. Só de raiva agora. Não tem como ganhar isso aqui. E os caras tão andando mais de reta, mano. Não faz sentido nenhum. Ai, mano, sai da frente, acelera. O espaço que esse aqui tem, o cara não anda, mano. Só o quê? Tá, mano. Fazer jogo de corrida e não sabe. Olha.
certeza um caminhão vai andar mais de reta que o outro, cara. Não é vácuo. Será que vai passar o carro pela minha frente também? O tempo já melhorou, não faz sentido. Isso aí, mano. O que aconteceu agora? Tem espaço pra passar. Ele freia, ele dá uma puta freada. Quer ver o carro da frente?
Ó, cadê o meu vácuo de potência? Tá mesmo carro. Olha, que mentira, velho. Na moral, que mentira. Mano, isso aqui não anda, velho. Na moral. Eu tenho que entrar de terceiro aqui, cara. Ô, louco. Valeu, The Live, tamo junto. Foi pelo diamante. Caraca. Valeu, hein. Me emocionei. Na chuva, cara, eu gosto.
Vamos ver se fica bom. Tem que esperar pra não fechar o maluco. Acelera, maluco. Cara, passa o...
Outra vez no pódio. Trabalho fantástico.
SUVs comuns. Primos dos esportivos do mesmo fabricante. Gera potentes e tecnologia de corrida para quem menos de...
Thank you.
Ah.